Você não é uma boa pessoa. Nunca foi. Só aprendeu a disfarçar isso melhor do que os outros. A moral é um disfarce, não de virtude, mas de impotência. Quando o fraco não consegue vencer o forte, ele cria uma regra e chama isso de ética. Dá nomes bonitos às suas limitações: humildade, bondade, respeito. Mas tudo o que ele quer é isso: que o outro se curve, que o outro se contenha, que o outro não use o poder que ele nunca teve. Porque a verdade é simples demais para ser aceita sem escândalo. A moral não nasceu da luz, ela nasceu do medo. O medo do forte, do livre, do indomável. Do homem que não pede desculpas por ser quem é. Da mulher que não precisa de permissão para existir. E então o mundo, covarde como sempre, aplaudiu os acorrentados e crucificou os livres. Mas e se a bondade que você cultiva for só um freio de mão existencial? E se essa moral que você defende for a razão da sua mediocridade? Não precisa responder. Seu desconforto já falou por você. Você se orgulha de ser uma boa pessoa, de seguir as regras, de não fazer mal a ninguém. Mas se arrancarem sua máscara, só sobra ressentimento. Você finge que é ética, mas no fundo é inveja. Inveja de quem tem coragem de ser o que você não ousa, de quem fala o que pensa sem pedir licença, de quem age sem precisar da aprovação de ninguém. Você não quer justiça, quer punição. Não suporta ver alguém livre das correntes que ainda te prendem. É por isso que a moral se tornou o álibi perfeito dos fracos. Ela transforma a covardia em virtude, a omissão em santidade e o medo em superioridade espiritual. Você se acha evoluído porque não feriu ninguém, mas só porque nunca teve poder suficiente para machucar. Nunca foi tentado de verdade. E no fundo, você sabe disso. É por isso que a felicidade alheia te incomoda, que o sucesso dos outros soa arrogante e que toda vez que alguém brilha, você quer desligar a luz. Você diz que é por justiça, mas no fundo é só ressentimento disfarçado de moral. Você não é bom, apenas domesticado. A moral não é uma bússola, é uma coleira. E quanto mais alto alguém late sobre o certo, mais preso está ao próprio medo de ser livre. Quer a verdade? Toda sociedade é construída sobre uma farsa, a de que o bem é absoluto, quando, na verdade, ele é moldado pelo pavor de quem não tem poder. O fraco teme o caos, então inventa regras para que todos andem na mesma marcha. Não por compaixão, mas por terror disfarçado de justiça. A moral não nasceu do amor, ela nasceu da humilhação. É o eco do escravo dizendo que ser livre é pecado. É o miserável dizendo que o rico é ganancioso. É o impotente dizendo que o desejo é sujo, porque nunca soube o que é prazer sem culpa. A moral é o túmulo do instinto, do desejo, do grito que você engole para parecer civilizado. Mas quem disse que ser civilizado é ser humano? Ignorar isso custa caro. Custa sua espontaneidade, sua autenticidade, sua força. Você se transformou na estátua daquilo que te disseram que era correto. Mas por dentro, ainda treme como a criança que um dia foi punida por ser intensa demais. A moral que você exibe não é escolha, é condicionamento.
Você acha que tem princípios, mas tem traumas. E chama de valores aquilo que, na verdade, foi imposto para você caber onde nunca coube. Freud chamou de superego. Jung chamou de sombra reprimida. Mas o nome não importa. O que importa é que boa parte da sua moralidade nasceu do medo de ser excluído. Você não foi ensinado a ser bom, foi punido por ser você. E aí aprendeu a sorrir quando queria gritar, a perdoar quando queria destruir, a aceitar quando tudo em você pedia revolta. A moral é o espelho do seu autoabandono. É o que você usa para manter o monstro trancado no porão. Mas o monstro ainda respira. E quanto mais você o esconde, mais ele dirige a sua vida por trás do pano. Você aponta o dedo para o imoral, mas secretamente o admira, porque ele faz o que você não pode, porque ele ousa onde você treme. E no fundo, o que você chama de errado é só a sua própria vontade gritando, presa dentro de um corpo que nunca aprendeu a se permitir. Você diz que quer um mundo melhor, mas não suporta quando alguém vive melhor que você. Diz que defende a justiça, mas quer ver o outro cair, só para não se sentir tão pequeno. Você fala em compaixão, mas só ajuda quando sabe que vão aplaudir. No fundo, você não faz o bem. Você faz marketing emocional. Sua bondade é um disfarce. Seu perdão é ressentido. Sua empatia é seletiva. Você só ama quem te elogia, só respeita quem concorda com você e só tolera quem não ameaça o seu frágil senso de virtude. A verdade? Você não quer liberdade, quer controle, quer que todos se comportem como você, não porque seja certo, mas para que assim você não precise encarar o fato de que sua moral é só medo domesticado. Você diz que respeita opiniões diferentes, mas basta alguém viver fora do seu script e seu sorriso vira faca. Você não quer um mundo melhor, quer um mundo previsível, domesticado, inofensivo, igualzinho a você. Mas vou te contar um segredo. Quanto mais você tenta calar o caos, mais ele cochicha no seu ouvido quando ninguém está olhando. A grande tragédia. Os bons agora controlam o mundo, mas não com força, com culpa. Não com coragem, com vergonha. E o que antes era virtude, virou vigilância. Hoje você não pode mais ser intenso, selvagem, desejante. Tem que ser consciente, maduro, desconstruído, como se a essência humana fosse um erro a ser corrigido. O novo Deus não é o amor, é o medo de ser cancelado. A moral venceu, e com ela veio o tédio. As palavras estão todas censuradas. O desejo virou distúrbio, a força virou opressão, a beleza virou privilégio e a liberdade virou ameaça. Mas preste atenção, o pêndulo vai voltar, porque tudo que é suprimido fermenta, tudo que é censurado se radicaliza. E quando o forte parar de pedir desculpas por existir, o fraco não vai ter moral suficiente para se proteger. A revolta não virá dos maus, mas dos bons, cansados de fingir que são bons. O caos não está vindo, ele já mora dentro de você. E quando ele sair, não vai pedir licença. No fim, só resta uma pergunta. Quem você seria, sem medo de ser odiado?
Porque talvez esse você que se diz moral, ético, respeitável, não seja nada além de um personagem treinado para sobreviver, aceito, amado, aplaudido, mas morto por dentro. E talvez os verdadeiros vilões não sejam os que quebraram as regras, mas os que se tornaram as próprias grades. Você não nasceu para ser domesticado, mas aprendeu a ser inofensivo porque disseram que era bonito. Você não nasceu para agradar, mas se condicionou a sorrir enquanto sua alma gritava. A moral é só mais um mito. Um véu usado por uma civilização covarde para impedir que a verdade crua da existência transborde. E se essa verdade for caótica, intensa, perigosa, talvez seja exatamente disso que você precisa. Não de mais controle, mas de liberdade o suficiente para fracassar, ferir, arder e ainda assim continuar vivo. Você pode continuar sendo uma boa pessoa, ou pode finalmente ser você. Mas uma coisa é certa: a moral sempre exigirá que você escolha entre a aceitação e a autenticidade. E o mundo, esse mundo que aplaude os bonzinhos, nunca vai aplaudir quem ousa ser real. Mas no fundo, você não quer aplauso, quer permissão para existir. E isso ninguém vai te dar. Se isso te expôs, é porque era para você. Se doeu, ótimo! Você ainda sente, ainda pensa, ainda é. Agora compartilha isso com quem ainda vive preso na fantasia de ser bom. Se inscreve, ativa o sino e se prepara, porque esse foi só o primeiro tapa. Os próximos vão direto no que você mais tenta esconder. Aqui a gente não cura a ferida com flor. Aqui a gente arranca a pele para deixar a alma respirar. Tá pronto?